E aí, aventureiros? Estamos nós aqui, aventureiro, olha. É, aventureiro. Aqui é conhecido como a famosa... Passagem molhada... da Pinguela. É isso, passagem molhada da Pinguela. Tem uns jovens aqui também que estão fazendo cobertura. É, eu vou virar aqui, aventureiro. Não, vamos chegar lá e depois eu viro e a gente conversa mais um pouco de outra forma. Jovem aventureiro, dá uma olhada mais uma vez, aventureiro. Cheguei aqui na Pinguela aqui. Os meninos tinham acabado de sair, aventureiro. Firmino, Filito, a turma todinha tinham saído. Eu, por motivos particulares, não consegui chegar mais cedo. Eu saí, era 11 pouca da manhã. Eles chegaram muito cedo, né? Então, como aqui não tem área para internet, eu acho que eles decidiram ir embora. Né? E vai embora para colocar no ar ainda, hoje as imagens. Mas é isso aí. Se você tem um sonho de comprar, trocar, vender ou financiar seu carro ou sua moto, não perca tempo. Vá na Baleia Veículos e confira as melhores ofertas que temos para você. Então, aventureiro, mais uma vez vamos aqui, vamos ver como é que está essa lâmina d'água aqui. Isso aqui, aventureiro, tudo são casas, tá vendo aqui, ó? Foram casas, né? A cidade foi toda destruída, totalmente destruída. Então a gente vê. Eu nunca tinha andado aqui, aventureiro. Sinceramente, eu acho que, quer dizer, é um lugar que a gente deve olhar muito. É muito impressionante o que a gente tá conseguindo ver aqui hoje. As águas que estão passando aqui hoje, aventureiro, eu não sei exatamente se já são as águas do Velho Chico. Eu não sei se é exatamente as águas do Velho Chico. Você já sabe mais ou menos qual é a lâmina da água que está passando aqui? Aí está passando em torno de 15 a 20 centímetros. Então as águas do Velho Chico, na realidade, não chegaram aqui ainda não. Já chegou? Nós já tivemos aqui, olhando tudo, acreditamos que já é água do Velho Chico. É porque eu vi um vídeo dele aqui, da outra vez passada, acho que vocês vieram aqui. Nós tivemos há 3 dias. É, e falaram que estava com 15 centímetros de altura. Foi, mas aí como choveu, e ele baixou, e os rapazes disseram que chegaram amanhã, tinha dois cantos que estavam aparecendo. E agora já não está mais, ou seja, não choveu. É, a água subiu, né? É muito interessante. A verdadeira vontade que tem é de entrar aqui e sair andando, ó, mas não vai dar não, tá? Não vai dar mesmo. Mas tá aqui, aventureiro, para quem gosta de ver as águas, olha aí. É isso aqui. Posições. Deixa eu ver se está apertado aqui. Porque... Obrigado, tamo junto. Eu também vi o vídeo dele aqui, é por isso que eu vim pra cá por causa dele. Foi, eu vi o vídeo. É, eu vi o vídeo lá, eu falei, pô, que incentivo. Nunca tinha andado nessa região. Nunca tinha andado. Aí comecei a andar no Google ontem. Aí tem um vídeo, depois que eu tava vendo o seu, um vídeo de um rapaz que vai num carro e fala que o vídeo é daqui na passagem Pinguela, né? É. Até a BR-116. Aí eu fui seguindo o vídeo, fui vendo. Quando ele entra na BR, ele desliga logo em seguida. Mais longe eu vejo uma placa da BR-116, quilômetro 287. Falei, pronto, já sei onde é que eu tô. Aí 287, saí do Google, achei. Só não entra pra cá, porque o Google sempre não passa pra cá. Mas lá na entrada... O cara fala que é 14 quilômetros, eu acho que foi mais. São 32 quilômetros. Não, tô falando da entrada pra cá. Não, aqui da BR aqui, ó. É 14 ou é 16? Eu achei que é 16. Não tenho certeza. Mas depois eu olho o que eu vi e eu marquei de lá pra cá. Os jovens estão aqui. Os meninos que eu vim para encontrar com ele era de... Nós encontramos eles aqui. Pois é, de Guanabuiú já é. Ô,
cheirando bem, né? Não, não, eles são de... Limoeiro? Eles são da região do sul, lá, né? Não, é Juazeiro do Norte, Missão Velha. Ah, é, o Firmito, o Firmito. O Brejo Santo é o... Tem um lá Adri... que é... Penaforte, fica de Penaforte. Penaforte, é. Juntaram, saí de lá 3 da manhã. Isso. Chegaram aqui cedo. Eu de Brejo Santo. Eu saio daqui pra Jati também. Eu, no canal também eu acompanho a transposição. Eu fui pra Qual Jati, é o seu canal? É David Viana. Eu já vi vídeo, seu lá no Guanabuiú. Já vi alguns vídeos. Eu saí de Jati, fui pra próxima barragem, a barragem de Atalho. Depois fui pra barragem de Porcos. Tudo um dia só. Depois fui pra a Cana Brava. Aí até chegar já tá de Cipó. Pra frente eu não fui não, porque eu não conheço a região, mas... Tudo isso aí no canal lá. Pois é, Ventura, é bom ficar aqui e encontrar a turma dessa aqui. É. Chegou mais um carro ali, não é os meninos. Mas o curioso... Amigo meu lá, que é o vice-reitor da universidade. Aqui. Sai daí, nego, tu vai virar o tição, que tu tá fazendo no meio desse sol aí. Chegou mais um curioso ali igual nós. Eu fiz a viagem, eu não sei se vocês chegaram a ver aí, eu fiquei 4 dias. Rondando, eu fui pra Jati. Ah. Aí eu ia até Petrolina. Eu vi de Jati. É, eu ia até Petrolina. Só que ficou sem graça que não podia entrar. Eu fiquei assim chateado, né? Pô, não podia entrar, você viu o Jatinho, não podia ir lá. Então, contato o rapaz que autoriza lá, do Ministério do Movimento Regional. Então, o contato dele. Ô, cara, eu vou passar o meu zap pra você direitinho. Aí você passar pra mim, entrar em contato. Você solicita lá a liberação. E dá certo, viu? Pois é. O Rodrigo do Ministério do Desenvolvimento Regional, ele que autoriza, ele consegue a liberação daqui. Passa os dados dele lá normal, né? As imagens daqui, ele quer os vídeos brutos daqui e o presidente quer ver se a força vinha lá, uma palavra. Show de bola, aqui, aventureiro. Exatamente. Jovem aqui, ó. Eles pediram as imagens brutas. Esse é o seu, né? Esse é o meu. É. O presidente quer fazer um vídeo pra cá, mostrando essa chegada das águas aqui. Você mal, Deus quiser, vai fazer uma brincadeira. Bora lá, vamos entrando aí pra ver até onde vai a água aí. Vai entrando aí pra ver até onde a água vai. Depois você vai lá no canal do YouTube Jasque Aventuras, aí vocês vão ver você entrando na água aí. Tô mostrando agora. Jasque Aventuras, famílias sobre rodas.